vou gravar o Eridan aqui, deixa eu desmutar pra ver se ele ainda tá roncando. De novo? Oh, lapada de 12. Aí, rapaziada, 2 horas da manhã, não, aqui na calma. Olha o Eridan, boy, roncando, ó. Oh, Scania. Eita, com caralho, bicho. Tá pior, tá pior que mod de entregador de lanche, moço. Tá, tá. Anda, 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 anda. Tá com a porra, boy. Ajoda, Tá com caralho, Eridan. puta ali.